Bate-papo das seis. Oferecimento. Uniscan. Diagnóstico por imagem. Rio Doce Radiologia. Unicor. A Unicor é referência em procedimentos cardiovasculares complexos. Um centro de hemodinâmica especializado em realizar intervenções de alta complexidade em cardiologia, fisiologia endovascular e neurologia, acreditado para tratamento de TAV. Somos referência no procedimento de oclusões coronarianas crônicas na América Latina. Entre em contato para mais informações. Unicor, Medicina de Primeiro Mundo em Linhares. Muito bem, está no ar mais um Bate-Papos da Seis, o seu programa de informação né, e orientação nos temas de saúde. Hoje é a quarta saudável, como diz o Will, o repórter, né? e hoje nós vamos abordar um tema muito importante para a sociedade de Linhares, que badalou aí dos últimos dias, né, o pronto-socorro, né, o pronto-atendimento. Né? Então, hoje nós trouxemos dois... Grandes especialistas aqui para falar de pronto-atendimento, de pronto-socorro, tirar algumas dúvidas que nós lançamos aí na internet e a gente teve bastante pergunta, bastante dúvida que nós vamos esclarecer hoje aqui na TV Sim. Né? Então, nós temos lá na ponta esquerda o doutor Marcos Vinícius, que é médico, coordenador médico e chefe do pronto-socorro do Hospital LMC, né? uma figura aí que já trabalha há mais de 10 anos com pronto-socorro, não é isso, doutor Marcos? 15 anos. 15 anos. Já trabalhou no pronto-socorro do. Trabalha ainda, né? No pronto-socorro de outros hospitais aqui da cidade. Sim. E vai hoje aí abrilhantar o nosso programa com bastante informação. Não é isso? Exatamente. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Dário. É importante, né? Você falou 10 anos, 15. Mas 15, é bom né? esconder a idade, né? Quanto, <laughs> quanto menos, melhor. Obrigado pelo convite. É um prazer mais uma vez participar aqui do programa. Espero é, trazer informações úteis à sociedade. Isso aí. E aqui no meio, a nossa querida Joenise. Joenise Santa, Santana. Santana. Desculpa, eu escrevi errado aqui. Joenice Santana, que ela é enfermeira e a chefe coordenadora lá da, do pronto socorro do LMC. não É isso? Isso mesmo, doutor. Boa noite, Sim. né? A todos. Seja muito bem -vindo. e Você é importada, né? Isso, eu sou importada. Eu sou do Paraná. Do Paraná. Né? A gente fala porta. Isso aí. Seja muito bem-vindo. Obrigada. pelo convite. Tirar Vamos bastante. tirar bastante dúvidas da sociedade, aí, do pessoal. Isso aí. E vamos lá, você pode nos assistir no canal 16.1, né? na, na TV aberta, na, na rede stream, toda stream, né? que é no TV Sim, ao vivo no YouTube, e também todo o Espírito Santo através do canal na Sky 316.1, na RCA no canal 14 e também na Grande Vitória no canal 526 para os assinantes da Claro TV. Né? E é isso aí. Bem, pronto socorro, vamos iniciar. Demonstrando para a sociedade qual que é a estrutura, né? como é que funciona um pronto-socorro. Eu acho que é dúvida para todo mundo quando que nós vamos procurar o pronto-socorro e etc. Essa semana, esse mês, né, no mês de março, a gente lá no LMC foi surpreendido com um aumento exponencial de atendimentos né? após a fusão aí do LMC. A gente teve um aumento, o doutor Marcos Vinícius aqui contava para a gente antes do programa, que nós aumentamos em média 8. 921% no número de atendimentos do hospital LMC, não é isso, doutor Marcos? Exatamente, Dário. É, eu não lembro o número absoluto, mas nós saímos de 331 atendimentos para 3.300 atendimentos. É isso mesmo, é. 3.100 atendimentos. É. Então, assim, é, foi uma, uma condição, um boom muito intenso, por mais que a gente tivesse um planejamento, uma programação para receber todos esses pacientes. É, a programação não consegue é, suprir essa necessidade nesse boom tão rápido, né? E o que é, que é o pronto-socorro? Pronto-socorro é o acesso rápido para momentos de urgência à população. Então, é um local onde o paciente é atendido imediatamente com uma queixa que se surge de forma aguda, imediata, cujo não pode se esperar é, horas ou dias. Ela pode se complicar, trazendo um, é uma, uma piora do quadro clínico do paciente. né? Uhum. E aí, o, a população brasileira usa esse pronto-socorro de uma maneira muito abrangente. Sim. É o um problema no Brasil inteiro, né? Exatamente. Lá em Londrina também é assim? Também enche muito? Enche muito, temos muito desse problema, principalmente agora que a gente está com né, dengue, é uma coisa Exatamente. que traz muito. Saímos né, do Covid, que era uma coisa que todos os locais estavam muito cheio, e aí e, e vai, é só crescendo mesmo. Pronto-socorro é basicamente isso mesmo, é a, a procura de, de primeira escolha do pessoal, né? Isso aí. E, e aí, assim, o papel principal nosso aqui é a gente orientar a população sobre quando procurar, igual o doutor Marcos Vinícius disse, né? Porque tem muita gente que vai lá pegar testado não é comum isso no pronto-socorro? <laughs> Demais. Né? Pegar Se, atestado... Segunda do atestado, sexta do atestado, né? A gente... Com, com fala né de... ou então quer é agilizar <laughs> o processo médico eu não estou conseguindo a consulta vou no pronto-socorro e aí gera uma bola de neve né e a gente cria o grande mal estar que é o lugar onde que era para ser emergência e urgência fica sendo ali o jeitinho brasileiro vamos dizer eu vou ali que eu vou dar uma eu vou agilizar o meu processo e causa problema mas estruturalmente assim eu acho que todo pronto-socorro ele é do mesmo jeito né nós temos a recepção que faz o primeiro contato com o paciente. Né? Como é que é no LMC hoje? Hoje no LMC nós temos a recepção no qual o paciente chega, ele abre uma ficha, né? As atendentes, né? As recepcionistas fazem essa ficha e aí o próximo passo dele é passar pela triagem, em qual a gente tem uma enfermeira, né? Os nossos enfermeiros da triagem eles são todos treinados, todos eles têm o protocolo de Manchester, Manchester. né? Que é muito importante, que é o que a gente utiliza para fazer a triagem, que é a classificação de risco uhum. é, e aí após né, a, essa triagem ele né, da classificação ele é encaminhado de acordo com a classificação para o médico o médico avalia esse paciente vê a necessidade de exames de medicação e aí o pessoal do lado de dentro né, no posto de enfermagem que a gente tem a parte técnica né, os técnicos de enfermagem e os enfermeiros eles atendem esse paciente dá todo faz todo o cuidado e aí vem o médico, né? Exatamente. Vai Exatamente. para o consultório médico. Exatamente. Só complementando o que a Joenise falou, é importante a classificação de risco, porque é a, a pulseirinha vermelha, uhum. amarela, verde. É, essa classificação de risco, ela vai colocar um, o grau de prioridade do paciente. Então, é, esse esse protocolo de Manchester ele tem algumas perguntas. Que ele vai botar esse paciente é mais urgente, menos urgente, isso para quê? Para mitigar os erros, não vou botar os erros, mas aquela, aquela necessidade de um paciente de atendimento imediato tá para outros, tela aí, ó. ah, é, é. isso aí, uhum. para outros que não não tenha uma necessidade tão imediata. E aí você consegue é, dar suporte ao paciente no período necessário com mais agilidade dentro da patologia que ele questiona por isso que é muito importante eu já vivenciei isso é, o paciente quando chegar ele abordar a, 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 a equipe de, de triagem que ele realmente não falte com a verdade ele diga é, tudo que ele está sentindo ele abra bem o, os quadros clínicos dele e não momento a, é, falte com a verdade que eu já vi muito paciente mentir para ele mudar a classificação de risco para ele entrar na prioridade nessa, nessa ocasião você pode criar um risco um paciente mais grave que você Deixar de ser atendido no prazo estipulado, gerando uma consequência para a saúde dele. Isso aí. Você isso, isso que eu ia pedir, para colocar o, o protocolo aí, que eu acho que isso é uma das coisas mais importantes que a gente vai abordar aqui. Joani, você consegue, consegue colocar a foto? Isso aí. Consegue explicar para a gente, mais ou menos? Você triou, então. O paciente chega para você, você é a enfermeira, chefe lá, vai fazer a triagem, e aí esse paciente é classificado em cores, né? Isso. Ele é classificado em cores, né? Onde a pulseirinha, na verdade, quando ele entra, ele já recebe uma pulseirinha branca. Que essa pulseirinha branca é a pulseirinha de identificação, né? De segurança do paciente, que tem uhum. alguns dados dele para a gente ter alguns outros cuidados durante esse percurso que ele vai ter dentro do hospital. E aí a gente faz algumas perguntas, igual o Dr. Marcos falou, né? Conforme vai falando para gente os sintomas, a gente vai cadastrando dentro de um sistema que a gente tem. Né? Uhum. E aí ele mostra para nós qual a cor que vai ser esse paciente. Então, o azul é aquele paciente né, que ele pode esperar um tempo maior. Né? Ele tem aquele... É, é como se fosse, vamos pensar assim, um paciente que ele poderia até procurar um ambulatório. Mas ele preferiu ir para pronto socorro. Uhum. Então esse paciente ele vai ser classificado azul, então ele vai esperar um tempinho maior, até é, 240, até 240 minutos, né? minutos exatamente. Olha que interessante. Ó. Então um paciente, né, que ele é pouco urgente, ele vai esperar no caso 120 minutos. É aquele paciente que ele está lá às vezes com uma dor no pé já crônica. Né, há vários dias, uhum. ou algo, ah, tô só com o nariz escorrendo, então ele consegue aguardar né, esse tempo. E aí, na sequência, a gente tem o, o, o amarelo, que seria o, o paciente que é urgente. Uhum. 50 minutos no máximo. Não significa que esse paciente ele vai ter que esperar os 50 minutos para ser atendido. Esse paciente ele vai ser triado, ele pode até esperar 50 minutos, né? Uhum. E aí a classificação dele urgente. Muito urgente é aquele paciente que chegou 10 minutinhos né, ele não vai nem fazer a ficha, na verdade, ele vai passar pela triagem e já vai direto e alguém vai fazer a ficha por ele. Uhum. E aí, né, o emergência, que as pessoas confundem muitas vezes, né, que é, um, é um outro tema, né, outra fala que a gente vai falar Sim. posteriormente, que é da urgência e da emergência, né, tem essa... E a emergência é aquele caso que o paciente vai direto para a sala vermelha, que a gente fala, que ele precisa de um atendimento de imediato. Um então, risco iminente de vida. Exatamente, um risco é iminente de vida. Então, olha só, o protocolo de Manchester. Isso é importantíssimo, eu acho, porque quem mais se queixa às vezes do atendimento é o azul. Exatamente. E o verde. O verde. Não é? o verde. E o verde? É. Exatamente. Porque ele quer ser atendido e ele está relativamente bem, só que vai aparecer casos vermelho Exatamente. e amarelo desculpa, e desculpe e laranja que vai passar na frente dele, e ele vai ficar um tempo mais. No pronto socorro. E o amarelo também, o amarelo vai passar isso. a dele também. Então não assim que o hospital nós como médicos, enfermeiros, a gente quer que o paciente espere, mas há uma hierarquia de atendimento que eu não posso deixar um paciente infartando e atender um paciente que está com coriza. Isso não existe. Exatamente. Né? Então essa, por isso que existe essa essa classificação. E já pegando o gancho que também foi pergunta da Efigênia, né? que é uma advogada tributarista de Vitória. Ela perguntou isso, mandou para gente e pode ser até o Marcos Vinicius que responde isso para gente. Qual que é a diferença entre urgência e emergência? Bom, a urgência ela é um paciente que precisa de cuidados praticamente imediatos, quanto estando disponível o profissional ele vai receber os cuidados. É um paciente que requer atenção mas ele pode aguardar, por exemplo, se um, um, o médico, a o enfermeira, ele está fazendo algum procedimento, ele pode aguardar uns 5 minutinhos, 10 minutinhos, aquilo não vai gerar é, agravamento do estado de saúde dele. Essa é o caso de urgência. Uhum. A emergência é uma eminente de, eminência de morte. Então, a emergência é sempre a eminência de morte. É um paciente que tem que ter a ser assistido imediatamente. Geralmente é um paciente que entra e ele vai imediatamente para a sala vermelho a sala de estabilização é aquele momento que o que o pessoal na recepção fica bravo com o médico ele para o atendimento ele sai ao consultório e vai direcionar a sala de emergência para prestar socorro ao paciente porque ele vai ele pode é, ter um desfecho ruim em poucos segundos né? nem minutos segundos então aquilo precisa de atenção imediata, imediata do profissional e da equipe toda assistencial excelente e Joeliz, terminando é, a gente falou sobre estrutura né e aí o paciente depois que é atendido pelo médico, ele tem alguns caminhos, né? exatamente. Ele pode ter alta, né? Se ele for... Sim, se às vezes for um paciente né, que a gente fala que seria quase um ambulatorial, ele uhum. passa pelo médico, o médico vai fazer a prescrição dele e aí em seguida ele vai para casa com atestado, tranquilo. O paciente precisa de medicação, então ele vem até o, né, o posto de enfermagem, a gente verifica quais as medicações. Nós temos hoje uma farmácia satélite dentro do PA, que isso é muito bom, ajuda muito também na questão de, de rapidez do, né, do, do atendimento. E aí, esse paciente, ele é colocado em poltronas, colocado né, em, em macas, para receber esse suporte. Temos também né, a questão de exames. Hoje, a gente tem laboratórios dentro do, do, do hospital. E aí, é, raio-x e exames de imagem, no caso, uhum. um, como um todo. E terminou esses exames, foram feitos né, a, os... As, os, é, os resultados saíram, o médico avalia ele novamente ah, né? e aí ele tem o desfecho de ou para casa ou para internação ali mesmo, né, de qualquer setor que seja ou bloco cirúrgico no o caso. TI, se precisar. bloco cirúrgico, exatamente, ele interna. Exatamente, né? ele interna. Então esse seria o caminho natural exatamente. do paciente dentro do hospital LMC, por Isso exemplo. Mesmo, Todo pronto socorro, né? Todo pronto socorro, exatamente. É. Seria assim. Uhum. No LMC a gente tem uma vantagem, a gente trabalha com o sistema Tazi. E ele é todo informatizado, interligado, a farmácia satélite. A partir do momento que eu prescrevi uma medicação é, e confirmei, a farmácia já tem acesso e ela já está liberando. O paciente quase quando sai do consultório e vai para o posto de enfermagem, a medicação já chega junto com ele. Então, isso facilitou muito, agilizou muito Sim. a assistência dos nossos pacientes. E, e, e banco de dados, né? E banco de dados. Como exatamente. que isso ajuda é, esse, esse sistema, igual agora? Ó, a gente sabe. 9 horas da manhã é horário de pico, é o pior horário para você ir no LMC hoje, que é o que mais enche. Durante o mês todo a gente pegou, de manhã é onde está tendo o maior pico. Então a gente consegue ter isso praticamente online do que está que acontecendo para reagir às situações. Outra coisa que a gente consegue ter acesso é qual doença, doença, patologia, né? Foi a mais frequente. Então a gente viu que a epidemia de dengue realmente estava. Então a gente teve a abertura do pronto-socorro e mais uma epidemia de dengue que foi um absurdo, né? Só que de suspeita, Nossa Senhora. Tá, e vamos lá. A sala de. Vamos falar mais sobre estruturação. Sala de emergência lá do, do pronto-socorro. É onde a gente estabiliza, né? É o horário que a enfermeira mais sofre? É o horário que a gente larga tudo e vamos atender só aquele paciente, vamos dizer, né? Dessa forma. É, vem o médico, vem o técnico, vem todo mundo para a gente dar aquele suporte necessário para o paciente. Concentra ali. Concentra né? ali, exatamente. Ó, vamos para a pergunta de telespectadores. Qual a diferença, já, já fui, isso aqui ó, qual idade? Todo mundo, qualquer idade pode ser atendido no pronto-socorro? Qualquer idade. qualquer idade. De 0 a 100, 101, 102, qualquer idade e detalhe. Pronto-socorro é um serviço essencial, ele funciona 24 horas. Pera. Ele não fecha. Outra pergunta que já ia engatar aqui é isso aí. Uma outra pergunta muito interessante, ó, quando eu devo procurar o um ambulatório e quando eu devo procurar o pronto-socorro? E aí, eu acho que foi um médico que perguntou isso, a importância da clínica médica e do clínico geral, ambulatorialmente, ao invés do pronto-socorro, né? Eu acho que muita gente faz isso, né? Vai no pronto-socorro para ter uma consulta, só que ele poderia marcar ambulatorialmente com esse médico, que é um especialista, né? Especialidade de clínica médica, que resolve 90% dos casos, não é isso? Exatamente. O... Ele procura o pronto-socorro pela facilidade. Ele vai ser atendido imediatamente. No, pronto... no, no ambulatório, ele vai marcar a consulta. Então, às vezes, não vai ser cômodo para ele, porque ele vai chegar num ambulatório do hospital ou algum ambulatório do plano de saúde onde ele é credenciado, é, eu queria marcar uma consulta com um médico clínico. Ó, oh, tem consulta para duas horas da tarde, é nove horas da manhã. Ele não quer aguardar, ele quer resolver a vida dele, então ele procura o pronto-socorro para essa facilidade do acesso dele. E muitas vezes sobrecarrega o serviço sem a necessidade. É um ambulatório de clínica médica... O ideal, em né, alguns serviços, ele é anexo ao pronto-socorro. Quando eles identificam com o paciente é azul, eles já encaminham diretamente para o pronto-socorro para facilitar essa demanda. Para o consultório da clínica médica. Desculpa, para o consultório é. da clínica médica, para facilitar o atendimento do, do cliente e, principalmente, tirar um pouco daqueles pacientes do pronto-socorro não emergenciais. Uhum. É, e, e, isso é uma dica para a população também. É melhor ele esperar o ambulatório da tarde. Do que ficar exposto no pronto-socorro. Exatamente. Né? Exatamente. Então, assim, às vezes a gente peca por. A agilidade, né? A gente quer imediatismo, né? E às vezes tem. se expõe, fica ali, fica estressado, gera tumulto. Exatamente. E, é, não é bom pra e, ninguém. e lembrando que o atendimento do pronto-socorro, ele é para te atender imediatamente. Se for alguma coisa que seja crônica, que tem que fazer né, mais aprofundado esse. Essa, essa consulta seria né, o, o ambulatorial mesmo, né? não o PS. O PS, vamos pensar que ele vai resolver o seu problema ali de imediato. Né? De imediato. Exatamente. A consulta do consultório, do ambulatório, ela é mais demorada, a gente quer Isso. saber um pouco Detalhado, mais. Detalhada. Né? Exatamente. E não vai resolver tudo no pronto-socorro. Né? Apesar Exatamente. da gente ter acesso a vários exames, ultrassom, uma outra pergunta que, que foi de uma telespectadora aqui, falou assim: tem ultrassom? Eu consigo fazer ultrassom no pronto-socorro? consegue, tomografia consegue. consegue, cateterismo consegue, consegue qualquer procedimento desde que tenha a indicação correta. Exatamente, é a gente tem todo o arsenal necessário de exames complementares para um diagnóstico de urgência. E no, no ambulatório a gente também tem esses, esse arsenal, mas no pronto socorro ele tem que ser imediato porque um diagnóstico de apendicite ele não pode ficar guardando um dia, dois dias, ele tem que ser imediato a ser feito. E Sim. aí também Puxando o gancho de pronto-socorro, a própria equipe de exames laboratoriais, exames complementares de imagem, eles também ficam sobrecarregados às vezes. Porque se chegar um apendicite, ele vai ter uma prioridade no ultrassom perto daquela pessoa que está fazendo um, um exame não emergencial. E aí eles vão no pronto socorro às vezes, para tentar buscar essa, essa maneira de desviar os trâmites de marcação para facilitar a vida do facilitar a vida entre parentes dele, né? O paciente, é. Joeniz, uma pergunta minha assim: qual que é a maior dificuldade hoje do enfermeiro no pronto-socorro? O que você que acha? Por que porque tem aquela história assim, o, o paciente fica muito bravo com, com o enfermeiro quando chega com o médico? Ele, ele amacia, né? É, na verdade, o paciente às vezes ele vem com aquela já, não porque eu preciso ser atendido pelo médico pelo médico e aí acaba inventando histórias e aí quando chega na frente do médico é, né? fica mais calminho, mais tranquilo. Então, assim, é, a gente tem que ter calma, tem que prestar o atendimento, ver. Né? A gente sabe, tem algumas, às vezes a gente brinca, né? tem algumas figurinhas repetidas que acabam sempre voltando por algum alguma questão que é sempre a mesma. Então, a gente consegue tentar essa, ter essa facilidade de identificar. É, os nossos enfermeiros eles são muito treinados, né? bem qualificados. É, a maioria deles trabalham em outros locais também, então a gente tenta prestar a melhor assistência possível. Né? E Marcos, qual que é a dificuldade do médico, assim, do, atendendo o pronto-socorro? É o volume? A quantidade? Hum, mais ou menos, assim, hoje que eu tento treinar a equipe é você gerenciar seu tempo. Entre atender bem, atender rápido, porque você tem uma demanda de portas, você tem uma emergência e uma demanda interna. Então, atender bem, atender rápido e com qualidade. E mais importante acertando o diagnóstico isso, isso que é difícil né é é muito difícil é, é tempo de experiência é muito estudo é muito treinamento é protocolos não tem jeito hoje a, a a medicina ela vai desenvolver através de protocolos então protocolos são caminhos cujo você vai abrindo portas e essas portas vão te direcionando para outras portas dessa forma você vai diminuindo e a chance de errar e chegando um diagnóstico ainda mais rápido principalmente no serviço de urgência, onde o raciocínio tem que ser imediato. Ótimo. Ó, chegamos ao final do primeiro bloco do bate-papo das Seis falando sobre pronto atendimento, pronto socorro do Hospital LMC, aqui na presença do Dr. Marcos Vinícius, que é o coordenador, médico especialista em clínica médica, que chefia a unidade de pronto atendimento do LMC, e também a enfermeira Joenise Santana, que é a coordenadora de enfermagem do Hospital LMC. Você pode mandar para o nosso WhatsApp as perguntas, as dúvidas que vocês tiverem no WhatsApp no número 996224547. Manda que no retorno, no próximo bloco, a gente responde todas as dúvidas. Muito bem, voltamos para o segundo bloco do Bate-Papo das 6, hoje abordando um tema muito importante, que é o pronto-atendimento, o pronto-socorro, na presença do Dr. Marcos Vinícius, que é especialista em clínica médica, médica e também chefe do pronto-socorro do Linhares Medical Center. E ao meio aqui, a doutora Joenise Santana, que é a chefe de enfermagem do LMC. Não é isso? Coordenadora lá. E no último bloco a gente falou um pouco, explicou para a população o que, que é o pronto atendimento, né? E aí a gente volta para o quadro de perguntas. É, a gente falou sobre a ordem de prioridade em relação ao adulto e surge uma pergunta que é: no paciente infantil, no pronto socorro infantil, qual que é a ordem de prioridade? Em juvenil? A ordem de prioridade é a mesma, uhum. né? a gente não, não tem essa diferenciação. diferenciação. O que a gente tenta fazer é o quê? É, hoje a gente recebe algumas crianças que, é, né, que têm alguma necessidade especial, como autismo, né, algum, alguma outra necessidade especial. Então a gente tenta verificar se essa criança ela precisa de um atendimento imediato. Então a gente tenta prezar essa humanização. Né, para hum. poder passar é, na hora que vai fazer a medicação é, ter a presença da mãe sempre junto ali de um familiar então a gente consegue ter essa questão não é que ele vai se priorizar mas a gente tem essa diferenciação um tratamento mais humanizado isso e individualizado mesmo, individualizado né? para esse paciente seria mais ou menos é, isso gestantes idosos também a gente tem eles têm uma prioridade a mais né, pro, Dependendo Sim. da idade. Acho Sim. que essa é a grande questão do pronto-socorro, né? A população entender o que, que é, por que aquele paciente está passando na frente. Né? Exatamente. Então, Exatamente. É, grande... um exemplo, né? Dor no peito é uma coisa. O infarto, o risco de infarto é uma coisa, o AVC, né? Você queria falar sobre isso pra gente, doutor Marcos Vinícius? Que também é uma pergunta, né? Já vou pular para outro, ó. O AVC, né? que é o acidente vascular cerebral, né? Vamos dizer aqui, do jeito que está descrito. Qual o maior sinal de que preciso ir para o pronto-socorro? Então, o AVC já é uma patologia de atendimento... Emergência. De, é emergência, uhum. né? Não, emergência, vamos botar urgência, né? Ele tem que ir para o pronto-socorro de forma imediata, porque o tempo é determinante. Tem uma premissa na medicina que eles falam que tempo é cérebro, assim como a cardiologia, tempo é coração. O que, é que significa isso? Quanto menos tempo o órgão sofrer, com falta de oxigênio, mas você preserva aquele órgão. E o cérebro no AVC, que é o acidente vascular cerebral, ele tem duas categorias, que é quando ele falta o oxigênio e quando ele rompe um vaso, um aneurisma que sangra. Graças a Deus, 90% é pelo, pela falta de oxigenação, é o mais comum, é o menos grave, porque o sangramento é o paciente mais grave. E esse paciente identificando alguns sinais, é importantíssimo ele ir imediato para o pronto-socorro, que a gente consegue fazer algumas intervenções por horas, que você consegue preservar parte do, do cérebro que está acometido. E quais seriam os sinais? Perda de força, muitas vezes unilateral, ele vai perder a força do braço, da perna. Horas dormências braços, pernas, ou só braço, ou só perna. Dificuldade de fala, uma fala arrastada, ou palavras que ficam incompreensíveis. Às vezes uma queda de pálpebra, a gente chama de palpebral às vezes um, um movimento de desvio da rima labial, que é quando a, a boca ela vira só para um lado, às vezes são sinais pequenos que você já consegue identificar. Opa, esse paciente pode ter um AVC. Eu vou levar imediatamente para o socorro, quanto antes ele chegar, mais rápido eu posso dar qualidade de vida a esse paciente, de amenizar o impacto no cérebro e talvez o paciente nem ficar com nenhuma sequela neurológica. Uhum. E, por, mínimo, assim, se for agudo, mínimo, né, Júlia? Desviou igual a rima, né? A boca. Sim. Desviou agora. O ideal é ir para pronto socorro logo. Exatamente. Ir pro pronto -socorro. Que vai ser criado imediatamente. Sim, imediatamente. A gente vai fazer monitorização, fazer avaliação e seguir com, com os cuidados. O protocolo. Isso aí. Com Geralmente o é sala vermelha e aí tem um protocolo médico específico. Cada instituição tem, mas tem um global, né? E lá no, no LMC a gente tem um time completo, né? Quem toma conta lá é o doutor Ângelo e o doutor Pedro. São nossos neurocirurgiões lá são excelentes. Vamos lá, outra pergunta, o LMC está atendendo infartos? A essa eu vou responder, tá? A Unicor é um grande parceiro do, do Linhares Medical Center, né? então o Dr. João Eduardo é quem chefeia, faz a chefia ali, é o coordenador da Unicor no LMC, e lá faz atendimento de emergência, faz cateterismo, faz angioplastia, faz angiotomografia, então tudo é passível de ser realizado lá no LMC sim. Tiver um infarto, do peito, a gente tem várias referências, né? Mas LMC é sim uma referência de infarto em Linhares, né? que mais? Ó, outra pergunta, quais são, o doutor Marcos vai saber responder essa, quais são os pronto-atendimentos de Linhares? Então, pronto-atendimento de Linhares, a gente tem é, o nosso hospital, Linhares Medical Center, o Hospital Rio Doce, que mantém o pronto-atendimento adulto, o infantil com a fusão Rio doce LMC ele foi transferido todo o atendimento para o LMC. Então, o Rio doce hoje só faz o atendimento adulto. O Hospital da Unimed que tem o pronto socorro próprio também faz o atendimento pronto socorro do, do, dos pacientes beneficiários da Unimed e o Hospital Geral de Linhares que tem o atendimento adulto e a UPA infantil com atendimento é, pediátrico. Então, esses são os pronto socorros da nossa região. Uhum. Excelente. Quer complementar com alguma coisa, não, não Obstétrico também, Rio Doce. Ah, se, sim, faltou né? maternidade, é. a maternidade. O LMC ainda não conseguiu compor uma equipe de materno-infantil, né, principalmente para a obstétrica. Com a função, optou por manter ainda a maternidade no, no Hospital Rio Doce. Tem uma equipe lá bastante competente, humanizada, faz o atendimento das gestantes. Então. Se a gestante precisar de um atendimento, independente do plano, ela pode direcionar ao pronto-socorro do Rio Doce, que vai ser muito bem atendida. De emergência e urgência, é isso aí. Tá, isso é uma pergunta do doutor David, que é um advogado muito famoso aqui na cidade. Como é o atendimento do paciente que chega em estado grave, né? Por exemplo, chega de ambulância, como é que é feito esse, esse papel? Não tem triagem, né? Não tem triagem. Direto para a sala vermelha. Então, esse paciente, ele, ele é recolhido pelo 192, não é isso? O telefone? Isso. 192 ou Bombeiros, aqui em Linhares também faz esse Com serviço, a Eco né? Eco 101 também. Eco 101 também. Então, a gente tem três serviços de remoção de emergência, né? De atendimento de emergência. E ele vai ser direcionado para algum hospital de referência, De né? referência. E aí chega, no nosso, no caso do LMC, ele chega num ambiente específico e já vai direto para a sala vermelha. Exatamente. É Hoje a gente tem, né, dois... Dois leitos de é, urgência e emergência ali. A gente já vai fazer a monitorização desse paciente, já vai passar pela avaliação médica e já vai ver o que, que precisa para fazer o melhor atendimento dele. Porta de entrada direto né, à urgência, não passa pela triagem. Esse paciente é um paciente vermelho, vermelho. vamos lembrar que ele é pulseirinha vermelha. O legal, Dário, é que essas equipes de remoção, a ECO, o SAMU, é, os bombeiros eles já prestam o um primeiro atendimento, a gente chama de PHTLS, que é o atendimento pré-hospitalar. E, identificando uma gravidade, geralmente essas equipes entram em contato com o hospital. Então, a partir do momento que vai levar um paciente grave, um um politrauma por um acidente, ou um paciente que caiu, ou um AVC, igual o SAMU pega, ele faz um contato prévio. Então, esse paciente já está sendo esperado na sala de emergência. Ó, a previsão de chegada é três minutos, é cinco minutos. Então, ele chega direto na sala de emergência e a equipe já está posta, já está toda preparada com arsenal para conseguir dar assistência para esse paciente naquela patologia específica. A sala de emergência é o UTI, né? Como se fosse uma UTI. Porque é, tudo, eu... tudo que a pessoa precisa ali... Eu encontra, considero né? até, ela, ela vai além da sala de UTI, né? Porque ela tem todos os aparatos da sala de UTI, mas ela tem também algumas bandejas de cirurgia, porque tem algumas situações, tipo uma drenagem de tórax, uma paracentese, né? Uma, um paciente está sangrando, uma fratura exposta, que a gente tem capacidade ali de imediato de estar tá resolvendo aquele problema para preservar a vida do paciente. Então, eu falo que ela está até além da sala de UTI. Né? Ela tem uma capacidade até maior. No momento, só que ela é de permanência curta, diferente da UTI. O paciente vai chegar ali, ele vai estabilizar e vai ser direcionado para o setor específico para resolver o problema dele. Setor cirúrgico, UTI ou então para internação, né? Internação. É, vale, vale a pena. Vale a pena. UTI, hã? Exatamente isso. É legal a gente informar também que no LMC a gente tem equipe de ortopedia, né? Sim. Que está lá de sobreaviso. Então nós temos o doutor Elton, né? Que é um especialista em joelho. O Elton é um especialista em joelho, né? A gente tem que trazer ele aqui. É, que está coordenando a equipe de ortopedia lá do Linhares Medical Center. Tem então, uma equipe completa, com especialidade em quadril, joelho, coluna. Então, se tiver algum trauma, alguma coisa nesse sentido, o LMC consegue atender essas urgências e emergências, né? Sim. Ortopédicas, conseguimos. A, ortopé a ortopedia, ela está de imediato, né? Eles estão ficando de plantão. Então, chegou uhum. um trauma, eles estão ali. Apostos de imediato para estar tá, tá atendendo o, o nosso usuário. Isso aí. Vamos para mais uma pergunta. Quais são os procedimentos mais comuns realizados no pronto-socorro e como eles são executados pelos profissionais de saúde? Né? O procedimento mais comum do pronto-socorro, de longe, é a sutura. sutura. É a sutura. É o ferimento. É as uhum. quedas, é as artes dos meninos que caem. Tem um cortezinho, então sempre é o local onde a gente realiza a sutura. Que é o fechamento, é aproximar, é aproximar as bordas do ferimento para parar o sangramento, agilizar na cicatrização e evitar infecções. A outra interessante: curativo. É comum o paciente ir no pronto-socorro para fazer curativo? É, é certo, é habitual ou não? Como é que funciona isso? Na verdade, isso? O, o, o ideal seria é, o paciente ele procurar talvez uma unidade básica de saúde para fazer esses curativos que é um pouco mais tranquilo. É, a gente tem alguns casos que são pacientes que passaram por cirurgia e aí né, da ortopedia que até eles vêm com a gente para fazer essa troca de curativo. E aí o médico já faz a avaliação e aí já é feito a troca de curativo, retirada de ponto alguma coisa nesse sentido gesso também gesso também é. precisou de, uhum. de aconselho. isso aí os principais equipamentos eu acho que a gente já conversou sobre isso e quais medidas de segurança quando o hospital quando o, o, o pronto socorro está lotado isso é interessante né então assim a gente tem várias medidas de segurança contra infecção e contaminação né tem a, tanta triagem já é uma delas Sim. né e o direcionamento das síndromes gripais, enfim, isso tem todo um protocolo a ser seguido, né? Que a gente segue de acordo com a vigilância sanitária e os órgãos que regulam isso. Existe um protocolo de catástrofe, né? Quando chega múltiplos pacientes graves, é, bater um ônibus com outro ônibus, chega vários pacientes, a gente tem esse protocolo, cujo você vai classificando, botando um colarzinho cada paciente para agilizar o atendimento, mas aí já é uma medicina vamos botar medicina de guerra, uma uma, uma uma ocasião muito muito pontual, né? atípica, né? atípica. Exatamente. O que a gente gosta muito de frisar é que assim o pronto socorro é uma caixinha de surpresa. Então às vezes você está sentado lá esperando uma consulta simples, às vezes você é classificado como azul e o paciente está do lado pode ter uma febre e pode ser uma meningite. Então assim não tem como aquilo ali você só vai identificar depois que passar por uma consulta médica fazer o diagnóstico então assim, é muito difícil sempre é uma caixinha de surpresa toda vez que abre a porta eu sempre brinco com, com os meus colegas ó oh, é algo novo então você tem que olhar aquele paciente como único que pode ser alguma coisa que você nunca viu ou que você vê com muita com bastante tempos né há tempos e pode estar no um esquecimento então assim cada paciente tem que ser tratado como único sim. Vou só emendar a última aqui, porque está apertado o tempo. Uma pergunta que foi do... Se precisar de algum outro especialista do pronto-socorro, consegue chamar? Sim, a gente consegue, é, de acordo com a disponibilidade da, da, da especialidade, mas, em geral, é, a gente tem todas as especialidades lá, de acordo com a necessidade. Né? É claro. Ó, terminamos o segundo, o segundo bloco, falando sobre um tema muito relevante para a sociedade, que é o pronto-atendimento, pronto-socorro. Aqui na presença do Dr. Marcos Vinícius, que é especialista em clínica médica e coordenador-chefe lá do Pronto Socorro do Linhares Medical Center, e a Joenise Santana, que é enfermeira-coordenadora-chefe do Linhares Medical Center. No último bloco, a gente vai responder mais perguntas e você manda para a gente a sua dúvida no 996224547. Até daqui a pouco. Voltamos para o terceiro e último bloco do Bate-Papo das Seis, falando sobre pronto-atendimento, pronto-socorro, na presença do Dr. Marcos Vinícius, que é especialista em clínica médica e também chefe coordenador do pronto-atendimento do Linhares Medical Center, o hospital, e a enfermeira Joenise Santana, que também é a chefe coordenadora da enfermagem do pronto-atendimento do Linhares Medical Center. A gente terminava o último bloco falando sobre as peculiaridades do atendimento ao pronto-atendimento, né?, e aí surgiu uma outra pergunta que eu achei muito interessante, que é o seguinte: é, PS infantil e PS adulto vai ser separado, vai ser diferente? Como é que tá isso aí, Joiniz? Sim, é uma coisa diferente aqui para Linhares, que eu acho que aqui em Linhares todos, é tudo junto, né? Mas a partir de domingo é, o nosso PS infantil ele será de, separado, né? Com uma, rece uma recepção do PS infantil e uma recepção para o PS adulto, né, com os atendimentos. Acho que a gente tem fotos aí, né, do, do... como vai ficar a entrada. Ele tá puxando ali, mas é isso. Essa é uma grande, uma novidade para a sociedade, né? Dia 7, essa é a ala infantil, né? É a nova recepção do Linhares Medical Center e aí vai ser só exclusivo para a população pediátrica a população pediátrica é até eles brincam que é 12 e é 13, 13 anos, 13 anos, 11 meses e 29 dias. 29 <laughs> dias, isso aí. Então essa é a ala exclusiva para o um atendimento infantil. Então vai ter uma entrada diferente, vai ser bem diferenciado, então a gente separa o público adulto do público pediátrico. Então vai ser muito interessante, eu que tenho três filhos, adorei essa notícia. E é isso aí. Quais convênios atende lá no Linhares Medical Center? Outra pergunta. Todos os principais convênios, todos são atendidos lá, né? É, exatamente. Samp, São Bernardo, Bradesco, Bradesco Petrobras, é... Cassi e etc, né? Vamos lá. E, Marcos Vinícius, você falava da importância, como é importante ter uma equipe né, coesa, né? Uma equipe que está sempre em atualização, uma equipe que trabalha junto. Como é que é isso aí? Então, a, a medicina é um estudo constante, né? E pronto socorro que é que é um atendimento emergencial precisa de muita rapidez no raciocínio e como que a gente vai criando isso através de treinamentos incessante treinamentos e não adianta só treinar a equipe médica né Joenise, é que participou muito tempo da, da educação continuada é lá do, do, do hospital sabe é treinar desde a recepção da equipe de médica a equipe de enfermagem a equipe dos técnicos e eles têm que estar muito bem aliados né é, o, a equipe é bem aliada, só de você olhar para o olho do outro, ele já sabe o que, que você quer, o momento que ele está te chamando, não precisa nem muitas vezes usar palavras. Isso o, o Linhares Medical Center tem investido muito. Né? A gente está tá com o um projeto agora de manter uma educação continuada para a equipe médica, todos os dias pela manhã, pegando os principais temas. A Joenise vai estar tá alinhando junto com a equipe dela de enfermagem as principais ações que tem, desde uma parada cardiovascular: o que, que eu vou precisar de imediato ter, qual é a conduta, né? se o médico estiver fazendo isso, eu como enfermeiro, eu como técnico, o que, que eu posso estar tá agilizando, o que, que eu posso estar tá fazendo. Então, isso para deixar a equipe muito bem posicionada para fazer essa assistência nesse momento de muito estresse. Que é um momento de emergência e muito estresse da equipe. É isso aí. Sabe o que eu lembro da Joanice? Eu queria até parabenizá-la por isso, né? Que eu estava de plantão lá no COVID de noite, e aí ela chegava com toda a calma, paciência e aplicava os protocolos. Né? Na época Exatamente. da gestão de qualidade, era um trabalho magnífico. Parabéns. Às vezes chegava lá 10 horas da noite, surpreendia é. todo mundo e vão treinar a gente, não é isso? Exatamente. É igual o doutor né, Marcos falou a medicina, né, a saúde, ela sempre tem que estar tá sendo renovada, né, estudada e aí o que, que acontece a gente não pode parar, então a gente tem que ter treinamentos. Eu falo que é trabalho de formiguinha mesmo, né, é incansável. Ah, mas você está aqui de novo, vamos treinar. Às vezes reclama, mas no final gosta. Né? então eu acho bacana isso e eu, eu acho que o hospital tem que ter porque a equipe ela tem que ser sincronizada é igual o doutor falou às vezes da gente olhar a gente já sabe ó precisa de tal coisa agora eu vou fazer tal tal coisa então é, é muito bacana isso Esse entrosamento né é, exatamente Da recepção até isso mesmo -toda todo equipe, né? toda a equipe né a gente fala que é um olhando para o outro a gente fala que todos dentro do hospital é muito importante desde a pessoa que faz a limpeza ao segurança lá né então assim eles todo mundo tem a sua importância se um falhar às vezes acaba impactando no do outro então todo mundo tem que andar muito bem alinhadinho juntinho. É isso aí. Eu queria parabenizar também o Dr. Marcos Vinícius, que assumiu o LMC, a coordenação no momento de crise, né? Crise em que sentido? A gente teve esse aumento exponencial, a gente não, não esperava, na, nas melhores cenários que nós tivemos, a gente não achou que chegaria a 3.300 atendimentos médicos, e você foi lá, deu conta, deu a cara e ficou lá em cima, botou mais médico lá, como é que está hoje o cenário médico, né? Tá. Hoje... Foi, foi um desafio grande, né? mas é, acima do que a gente estava esperando realmente, o, por mais que você faça um planejamento, como a gente falou dos dados, foram muito além de qualquer planejamento, de qualquer expectativa, a gente conseguiu identificar com rapidez e tendo ações trazendo dois clínicos para o longo do dia, é, a doutora Carolina Alvim, que é nossa pediatra, coordenadora da pediatria, está tentando também montar uma equipe para dois pediatras, para gerar um conforto para o nosso usuário, menor tempo de espera, qualidade no atendimento. E assim, foi, foi como eu posso falar, era necessário, a gente tinha que estar tá lá naquele momento, foi bom, eu agradeço o Linhares Medical Center, em nome do Dário e do, do Dari, doutor João, por essa oportunidade. E quando eu fui acionado, eu me eu vi na obrigação. Aquilo ali era uma obrigação que eu tinha com a equipe médica, com a sociedade. Eu tinha que dar a contribuição com o tempo de experiência que eu adquiria ao longo do Rio Doce, meu tempo de carreira no Pronto-Socorro, para tentar ajudar nesse momento de crise. Não imaginava que era tão difícil. Mas <laughs> estamos rompendo, estamos vencendo e, com certeza, construindo um hospital de muita qualidade, um atendimento de bom padrão. Hoje, então, nós temos dois médicos clínicos, né? A gente tem, claro, todo o background de cirurgia, neurocirurgia, etc., que fica de sobreaviso, tendo necessidade também, não é para ir lá procurar especialista, hein, gente, né? Essas especialidades são para emergências, né? Ambulatorial a gente consegue. Ambulatorial né? a gente Ambulatoria, agenda lá em cima, né? Que tem um ambulatório também lá no, no LMC, né? E um pediatra, né? Isso hoje é composto assim, um, na verdade são três médicos, um ortopedista, dois clínicos, né? E um pediatra. Hoje, essa é a equipe médica que nós temos, né? Exatamente. Estamos tentando agora compor uma equipe com dois pediatras. Estamos tentando é, trazer profissionais. A, pediatra, o, a pediatria é um problema nacional, né? Brasil, a, a escassez desse profissional. E a gente conseguir atrair eles para o nosso serviço, para nossa cidade, é ainda é dificuldade maior. Mas, com certeza, vamos conseguir montar essa equipe no menor tempo possível para levar essa, essa qualidade de atendimento para a população responder a população, isso aí. Ó, eu acho que a gente esclareceu muita dúvida, né? Tem mais algum tema que vocês querem, acham relevante? A gente tem mais ou menos aí uns 30 segundos. Acho que a gente conseguiu passar. abordar bem. Abordar bem. O Linhares Médico ao hoje é o melhor, é o melhor pronto socorro de Linhares? Com, com certeza, certeza. Com certeza. Com certeza. É isso aí. Gente, eu queria agradecer o Marcos Vinícius, né? Por, pela presença, elucidou muito. O médico tem muita experiência nesse segmento. E é isso aí. Um minuto de considerações finais, fica à vontade. É, bom, o pronto-socorro sempre é, é um local de muita crise. Sempre eu peço todos, quando eu vou fazer um atendimento, é, peço desculpas às vezes pela demora, agradeço a paciência por esperar. E a gente tem que sempre se colocar na posição do outro. Então, se alguém entrou na minha frente, será que ele precisava mais do que eu? então a gente sempre humanizar ter o coração aberto quando vai no pronto socorro porque aquele serviço ninguém está usando por é, por qualquer motivo é uma necessidade a gente tem que ter essa consciência como pessoa toda vez que for usar aquele setor aquele serviço isso aí Joenise, parabéns pela, pela bravura <laughs> A sua, como se diz, a altivez, né? O tanto que você reage às situações. Parabéns. Muito obrigada, É muito doutora. bom trabalhar com vocês, né? É muito bom e... compartilhar, né? E ajudar a, a, ao, com o crescimento do, do hospital. Isso aí. Quais que são os próximos desafios aí? Bom... Vamos treinar todo <laughs> Vamos mundo. Vamos treinar todo mundo. Eu falo que esse é um grande desafio, né? É o treinamento, treinar todo mundo. Isso aí. Ó, chegamos ao final do do bate-papo das seis hoje, né? Hoje tem reprise no final de semana. Eu acho que a principal mensagem aqui para a população é para entender, saber utilizar bem o pronto-atendimento, o pronto-socorro, né? Pense bem antes de ir ao pronto-socorro se a sua situação clínica ali não é para ambulatório, né? Então, é, eu acho que essa é a principal mensagem. Claro que a gente tem que ter muito, estar tá muito atento aos sinais de alarme, desmaio, de dor no peito, falta de ar, entre outros sinais. Mas, é, o consultório médico, né, a unidade básica de saúde, ela é, é possível resolver até 90, 95% dos casos onde a gente, a maioria da população procura o atendimento no pronto atendimento, né, no pronto socorro. E é isso aí, terminamos hoje a quarta saudável. Quarta-feira que vem tem mais. E dia 7, abertura do novo pronto socorro pediátrico do Linhares Medical Center. Até lá. Das seis. oferecimento Uniscan Diagnóstico por Imagem Rio Doce Radiologia Unicor. Visualizar seus exames de imagem online é rápido, seguro e te poupa tempo. Com a Uniscan Linhares, é assim cada vez mais fácil acessar seus exames. Além de não precisar guardar papéis em excesso, você conta com maior nitidez e resolução nas imagens e é super prático na hora de mostrar ao seu médico. Quer visualizar os resultados dos seus exames online? Acesse nosso site uniscan.com.br. Tá na mão Uniscan, seus resultados de exames na palma da sua mão.